Tudo bom, Vazio, você tá trabalhando? Puta só, né? Ai que dó, Romance é romance! Romance! É o pente, é o pente, é o pente! É o número 26! Ó, oh, tá perguntando quem colocou a música da Pereca do Domingo, esquerda da Pereca. Não, velho. Não sei. Eu achava que era dos moleques, mas não é que vazou.